Professor Alberto Carvalho, tudo bem? Vamos uma prática então bem legal, bem interessante para mexer com a nossa expressão facial, deixando ela mais jovem, mais brilhante, né, mais ativa, mais descontraída principalmente. Né? E vai ajudar também a descontrair o bruxismo, né, aquela tensão de apertar os dentes. Né? Você pode fazer ela com uma frequência que a musculatura, né, as memórias de contrações, elas vão ser substituídas por memórias de relaxamento, tá bem? Então, se você não se inscreveu no canal ainda, se inscreva no canal, né? Toque aquele sininho que você recebe sempre vídeos novos, você fica atualizado. Compartilhe os vídeos, comente, tá bem? Vamos começar então. Então, primeiro, sentados assim, de forma confortável. Se quiser colocar uma almofadinha, ajuda bastante. Vamos soltar a cabeça assim para trás. Deixa relaxar o pescoço, né? As tensões no rosto começam primeiro no pescoço. Relaxe. E agora ao contrário, agora a cabeça para baixo. Aperta um pouquinho o queixo na base do crânio para você sentir um alongamento lá atrás na nuca, nos ossinhos cervicais. E vai respirando fundo durante todo o momento. E volta. E agora vamos fazer uma torção cervical. Vira a cabeça para a direita. E vamos sentir a relação que o pescoço tem com o maxilar, com o nosso rosto. Vai respirando. Volta. Agora ao contrário. Veja que é bem suave, né? Presta bem atenção. Não estamos forçando. E volta. Isso. Agora vamos segurar com a mão esquerda assim, passando por cima da cabeça. Puxa um pouquinho para o lado, sem forçar, como se fosse ouvir o ombro esquerdo. Respire. Volta. Outro lado. Bem soltinho. E volta. Isso. Agora faz um movimento circular. 3 vezes, 3 círculos para cada lado. Sentindo toda a dimensão do espaço que você passa com a cabeça. Isso é comum fazer um barulhinho, né? Que parece que tem areia, né? Ok, muito bem. Feito 3 vezes, agora vamos fazer uma prática que chama prática do leão. É um exercício de fazer uma careta, né? Pondo a língua para fora, já para começar a soltar essa região aqui, ó. Então põe as mãos nos joelhos, vamos inspirar. Quando soltar o ar, você põe a língua para fora e os olhos para cima, assim, ó. Isso, relaxa. Então essa região tem muita ligação com os nervos em volta do pescoço, com o maxilar, com a língua. A língua é um órgão, né, que nós usamos para nos expressarmos, né, para falarmos, está muito ligado ao coração, ao sentimento. Então é importante relaxar essa região para que a gente se expresse melhor também. Então, de novo. Pensa no seu rosto como uma máscara que você abre, estica. De novo. Enche o peito. Isso, veja que quando faz isso, você sente que começa a esquentar por aqui, porque aumenta a circulação nessa região. Mais uma vez. Aí, muito bem. Então agora vamos esquentar as mãos. Passe no rosto, puxando ele para fora, assim. Dê uma dinamização, um relaxamento na sua face, tirando aquelas linhas de preocupações da testa. E puxa. Esquenta bem as mãos e puxa. Isso, agora faz uma massagenzinha aqui. Tem a orelha, tem uma cavidadezinha que aparece quando você abre a boca. Aparece uma cavidadezinha aqui. Faz a massagem para soltar a articulação.
Essa pressão, né, que nós fazemos no maxilar tem muito a ver às vezes com raiva retida também. Muitas vezes estamos com raiva e às vezes sabemos e muitas vezes é inconsciente, mas são práticas que ajudam a pôr um pouco isso para fora, para não ficar agredindo dentro, né? Tá bem? Muito bem. Então faça a prática com uma certa frequência para que você tenha um bom resultado, tá bom? Professor Almir de Carvalho, namastê.